Gente, eu fico aqui perto do berço, só olhando essa coisa fofa. Agora são quase 10 horas da noite e ela tá dormindo. Já faz umas, acho que quase uma hora que ela tá dormindo. E ela tomou leitinho, era o quê? Umas 7 horas, acho que isso, ou antes. Tô esperando ela acordar, mas é tão fofa. Ela tá aqui, ela fica falando super alto. Já expliquei pra ela que quando a irmãzinha tá dormindo tem que falar baixo. Mas ela fica conversando altíssimo aqui. Aí, gente. Ela tá dormindo comigo, como vocês já sabem, aqui nessa cama dela. E eu fico do lado, gente, do berço, né? Mostrar, esperando pra ver se a Rafaela se acorda. Meu marido acabou de chegar do trabalho. O trabalho dele é... Ele trabalha um dia sim, um dia não. Então hoje ele trabalhou. Chegou agora 9 horas. Aí amanhã ele não trabalha. Então ele vai estar em casa agora à noite e amanhã o dia todo. E eu vou gravar esse vlog pra vocês com ele em casa mesmo. Mas depois eu gravo o outro pra vocês verem como é que eu faço quando eu tô sozinha. Mas se bem que a minha mãe fica aqui, né, também, quando eu não, ele não tá. A Rafaela, gente, como eu tô descabelada. Oi, gente! Só apareço assim nesse canal. A Rafaela não dá um pingo de trabalho, gente. Até agora, olha, ela só chora se ela tiver com fome. Oi, gente! Ela só chora se ela tiver com fome. Muita fome mesmo, porque... Mesmo que ela esteja com fome, seja pouca fome, ela fica quietinha, acordadinha assim, sozinha no berço, acorda. E fica esperando. Então ela só chora mesmo se ela estiver morrendo de fome. Chora mesmo. E fora isso não, ela fica acordadinha. E fora não, isso. Ela dorme, precisa ficar acordada, depois ela dorme, come, dorme. Então ela é ótima de lidar, gente. Ela fica assim o tempo todo e não tem muito trabalho. O tempo todo. Que permaneça assim. A Eloá tá amando. Só quer ficar com ela nela direto. Ela quer botar ela no travesseiro pra ficar direto com ela. Até agora nenhum sinal de ciúmes, graças a Deus. Ela tá só querendo cuidar. Toma, né? Cozinha, gente. Oh, meu Deus. Pronto, gente, agora é meia-noite. E a Rafaela tá aqui, ó. Acabou de mamar, e ela mamou no peito, coisa que me deixou muito feliz, porque ela não tá aceitando bem o peito, mas eu tô insistindo, tô estimulando, apesar que eu tô complementando, vou falar sobre isso em outro momento com vocês, mas enfim, ela dormiu, agora ela vai dormir até, acho que umas 3-4 horas, pelo menos foi assim, né, na última noite, espero que continue. E ela é bem boazinha, ela só acorda e fica no bercinho ali. Às vezes ela faz chorinho um pouquinho, mas é pouca coisa, com fome. E eu durmo bem, graças a Deus as noites estão sendo tranquilas. Apesar que eu tô só na segunda, né? Espero que sejam todas assim. A Eloá era assim também, quando ela era novinha, ela dava trabalho. Eu dormia a noite toda, muito, muito tranquilo. Vou atualizar vocês. Esse outro cobertor aqui, porque tá frio hoje aqui. Tá bem frio. Oi, mamãe. Coisa linda, tá acordada. Não tá dormindo. Tá vendo como ela fica no berço? Ela fica assim, acordada, quietinha. Bom dia, quase boa tarde, porque já é 11 horas. Gente, eu esqueci completamente que tava gravando o vlog, porque é uma coisinha tão fofinha, ó. Tá mamando aqui. Graças a Deus, eu tenho colocado ela no peito sempre. Ela tem mamado sempre, todos os dias. Por mais que não seja suficiente ainda, mas ela tem mamado. Eu não desisto, né? Eu fico insistindo. Tô vendo. Eu ganhei uma flor, gente. Que maravilha! Que maravilha! Vem cá pra te dar um beijinho. Obrigada. De nada. Me dê aqui nessa mão aqui. Me dê aqui. Que eu tô dando mamar pra sua irmã. Me dê aqui nessa outra mão.
Gente, eu ganhei uma flor da minha filha. Que coisa maravilhosa. Ela tá tão carinhosa comigo, a Eloá. Tá super carinhosa com a irmã. Eu coloco essa almofada de amamentação nela pra ela pegar ela no colo e ela... Nossa, tá no céu. E eu tô super feliz. Já tô desinchando mais. Meus pés agora começaram a desinchar. Porque agora é que eu tô tendo repouso, né? Depois desses dias todos é que eu comecei a me deitar. Comecei a colocar os pés pra cima. Aí eu tô começando a desinchar mais. E eu tô achando muito maravilhoso isso, né? Oi, quanto aos pontos da cirurgia, ainda não tirei. Me informei com a técnica... Tudo bom com vocês? Me informei com a técnica de enfermagem aqui do postinho. Ela falou que é com 15 dias que tira. Então é só sábado que eu vou procurar tirar esses pontos. Não sei se vai vir alguém aqui do posto de saúde na minha casa, porque o da Eloá veio. Ela veio aqui. Ou se eu vou precisar ir no hospital pra tirar. Enfim, não sei ainda. Hoje ainda é... Hoje é que dia, mãe? Minha mãe tá voando ali também. Sentiu o cheirinho? Então, ela não sabe também. Ninguém sabe que dia é. A gente tava voando aérea assim. E eu não filmei nada pra vocês de manhã. Por quê, gente? Durante a noite, que aconteceu? Meu marido que ficou levantando. Não é ficou levantando, ela só acordou uma vez. Ou foi duas vezes. Uma vez ela acordou com fome. Ele deu uma mamadeirinha pra ela. E aí ela... dormiu de novo, aí depois quando foi umas 6 horas, 6 e pouco, ela acordou de novo porque ela tinha feito cocô, aí ele trocou a fralda dela e ela voltou a dormir de novo, e depois ela acordou umas 8 e pouco e ficou acordadinha ali, a gente acordou, ficamos aqui, estamos aqui até agora assim, sem fazer nada, tomei café, com as pernas pra cima, relaxando, amamentando. E é isso, não tem muito o que mostrar. Nem me lembrei de gravar vlog. Aí, ai, meu Deus, eu tô gravando vlog. Porque a gente ainda tem uma rotina, assim, né? Uma pegada, assim, de coisas que faz todo dia. A gente tá conhecendo ainda como que ela é, como que tá sendo. Tô tremendo essa mão aqui, gente. Vou desligar aqui. A carinha dela depois de mamar. Primeira vez que ela ficou quietinha depois de mamar o peito. Que coisa mais linda. Ô, soninho. Daqui a pouco eu vou dar banho nela. A Eloá vai me ajudar. Vou dar banho na Eloá. Também. Né? Agora são 2 pra dar de conta. Graças a Deus, né? 30 minutos. Mamando. Agora eu vou botar ela na outra mama. Acho que ela vai passar mais 30 minutos. É, meus seios estavam um pouco ardendo já. Mas já tá passando, assim, porque ela tá pegando melhor. Aí eu vou botar ela agora. E eu preciso lavar meu cabelo hoje, porque desde a maternidade que eu não lavo. Eu lavei quando... depois que eu levantei da cesárea, que eu lavei meu cabelo, pra vocês terem uma ideia. Pra vocês terem uma ideia. Hoje ela faz 10 dias. E eu não lavei o cabelo de novo, tá aqui sujíssimo. Mas nessa correria, né? Então eu preciso lavar hoje. Aproveitar que tem água. Eu percebi que amanheci um pouco mais desinchada. Tanto os pés. Não sei se vai dar pra vocês verem. Que meus pés estavam bem inchados. Dava nem pra ver meu tornozelo. Quanto a barriga, ó. Porque a barriga grande eu já tinha, né? Você sabe, gorda já era. Mas ela tava ainda... pá! 9 meses. Mas agora, ó, tá só esse bolinho aqui. Que tá doendo, inclusive. Tô sentindo uma dor aqui. E é por isso que eu não tô colocando nada de cinta, nada ainda. Porque tá bem sensível ao toque. Não sei porquê. Mas, ó, essa roupa não tava dando nos primeiros dias. Essa blusa tava bem apertada. Mas agora já tá, ó. Tô conseguindo vestir. Então, tô um pouco feliz. Tá minha alimentação. Eu sei que vocês pedem muito também. Vocês querem saber como é que eu vou ficar me alimentando, né? Porque eu... projeto emagrecimento agora continuado onde deu a pausa, né? Então eu pretendo fazer vídeos também falando. Ainda não tá muito nada organizado. Vocês sabem, eu cheguei em casa ontem, né? Não tem nada organizado, mas eu vou gravar pra vocês. Tô comendo comida normal, gente. Só que eu tô um pouco sem apetite. Depois do parto, fiquei um pouco sem apetite de comer. Tô comendo porque eu sei que preciso, mas... não tem mais aquela fome, aquela vontade de comer...
de escolher o que vai comer, aquele interesse. Não tô muito ainda nesse clima de selecionar as coisas saudáveis. Eu tô naquele clima de curtir mais o bebê e o que tiver pra comer eu como, sabe? Eu tô mais nesse clima assim ainda. Então, assim que eu tiver mais aquele interesse de, né, das comidas, eu vou mostrando. Mas aos poucos, gente, tenham paciência. Ela tá ali, ó, chupando os dedos de fome. Então, eles aqui, tá aqui com a minha mãe, Eloá. E eu vou arrumar aqui o quarto, eu vou dar banho nela. Na hora do banho, ela tá ali querendo pegar a Rafaela no colo. Aí eu vou dobrar aqui os cobertores dela. Eu vou com dois cobertores. E vou arrumar aqui também, pra eu poder dar banho. Puxa, aqui desse berço eu já vou ter que tirar, porque ela deu umas golfadas aqui nessa coxa e ficou bem... Já tá fedendo, né? Leite azedo, então tem que lavar. Aí vai ficar com esse lençolzinho aqui, porque a gente não tem lençol de elástico pra esse colchão. Eu tinha três lençóis de elástico que eu lavei e passei jurando que dava, mas não deu, porque o colchão era do colchão da Eloá e ele era menor. E eu não medi. Então eu nem comprei, crente que tinha. E agora ficou sem. Vai ficar esse lençolzinho aí mesmo, que vai até descobrir, né? Porque quando ela começa a se mexer, vai desforrar, mas é o que temos pra hoje. Minha. Ela chega a cruzar as pernas. Olha, apareceu o choro da Margarida. Ela tá chorando, mas não é por causa do banho, não. É porque ela tá com fome. Coisa mais linda da minha vida, mamãe. Tomando banho. Já tomou leite. Deixa era fome, que ela tava chorando, ó. Arrumei ela correndo. Vocês viram o berreiro aí dela, né? Saiu o chorinho. Agora, ó, tá querendo dormir. Vou botar ela pra rotar. Pra vocês verem como não tem rotina nenhuma aqui, ó. 20 pra 1 da tarde. E eu agora tô comendo melão. Pra vocês terem uma ideia. Que horas eu vou almoçar? Não sei. Deus sabe. É assim, tá tudo desorganizado ainda os horários. Normal. Agora só quer tomar bem assim, ó. Na bacia. E também faltou água. Ainda agora meu lavar meu cabelo foi pro Beleléu. Só quer tomar banho na bacia. Brincando. Mocinha, me tapeou. Me tapeou. Tava no meu colo, dormiu. Tava dormindo, botei ela no berço. Assim que eu coloquei ela no berço, o olho abriu. Ou seja, me tapeou mesmo. Ela costumava ficar assim no colo, gente, porque eu não tenho onde colocar ela. Eu vou deixar ela abandonada aqui dentro desse quarto, que é escuro. Mesmo de dia, ele é escuro. Sozinha, abandonada, eu não vou. Aí tá aqui no colo. Sei não, viu? Sentada aqui assistindo um filme no Netflix.
Aí a Eloá começou a chorar, porque ela falou que quer ver desenho. Mas ela tá no banheiro tomando banho e quer ver desenho de lá. Eu posso um negócio desse? Tomou banho. Tá chique. Toda arrumada. Pra onde você vai? Pra loja. Pra loja? Você vai fazer o que na loja? Dá uma voltinha. Vai por aqui. Assim, ó. Vai por assim. Roda. Que linda. Arrasou, hein? Eu vou no mercado com o papai. Não. Agora você vai almoçar. Almoçar, gente. Vamos almoçar, gente. Tá bom, então, sabe, gente. Tá não bom. É? O celular tá aqui arrasando. Ó, o meu prato, eu misturei, foi tudo. Fiz uma sopa aqui de feijão, macarrão, frango, batata e arroz. Um pouquinho. Oi, só um pouquinho de arroz. E aí, lá também, mesma coisa. Delícia. O filme que eu tava vendo acabou de acabar. A minha mãe tá aqui, ó, passando as roupinhas da Rafaela. E eu tô aqui no sofá, estatalada, tava assistindo o filme. Mas acabou, agora eu vou lavar o cabelo, porque chegou água novamente. Já é 4 horas da tarde, mas eu vou lavar mesmo assim. E a Rafinha ainda está dormindo. Eita, vida boa daquela menina. E aí ela tá aqui, ó, comigo. Brincando. Minha vida. Tô brincando, gente. Tá brincando. Tô brincando. Ai, ai, agora são 5 horas da tarde. Sentei aqui na cadeira de balanço. Tomei um banho, gente. Tomei um banho que foi o banho, sabe? Valeu pela semana inteira. Assim que eu não tinha tomado banho igual a esse ainda, depois da cesárea. Foi um banho, sabe aquele banho que você relaxa dentro da água? Debaixo d'água. Nossa, a água tá muito boa. E eu relaxei, lavei o cabelo, hidratei. Fiquei lá relaxando, bem devagar. Agora eu me sentei aqui e tô, nossa, tô muito, muito tranquila. Foi o banho da semana. Demorei muito no chuveiro. Aproveitar, né? Que minha mãe tá aqui. Que tem que. Aí depois que eu relaxar um pouquinho aqui na cadeira, a Rafaela acordou já depois daquela hora que eu mostrei pra vocês. Já acordou, já mamou o leitinho dela. E agora dormiu de novo, porque a vida de recém-nascida é assim, né? Come e dorme. Então ela tá lá dormindo. E aí daqui a pouco eu vou me arrumar. Eu já arrumei ela, tá bem arrumadinha. Botei um macacãozinho bem lindo. E daqui a pouco eu já vou ficar assim mesmo. Botei a mesma roupa, mas vou lavar o cabelo. Então eu vou botar um creminho, pentear. Porque se chegar alguma visita, né? Porque geralmente chega à noite. Eu não vou estar com aquela cara de barraco, né? Pronto, agora eu acho que eu estou mais apresentável. Já, né? Já pentei o cabelo, passei um pozinho, um batom, arrumei o cabelinho. Que agora, se alguma visita chegar, que eu sei que vai chegar. Eu já tô mais com cara de gente, né? Tudo bom com você? Eu vou arrumar um pouquinho ela lá, descabelada. E é isso, vou terminar o vlog por aqui, que eu não vou fazer mais nada hoje. Só vou ficar sentada ali, curtindo a Rafaela, vou pegar ela no colo, vou ficar assistindo um pouquinho, vou curtir, se chegar a visita, conversar um pouco. Não tenho mais nada pra falar, nem pra mostrar pra vocês. Então, um grande beijo e até o próximo vídeo, que se Deus quiser será em breve.